ser como um inseto desse tamanho, um animal, causa tanto pânico aqui em casa. Oi, bichinha, faz medo a ninguém. Catinguinha bonitinha na janela. Olha como ela é bonitinha. Olha como ela é bonitinha. Filhotinho de lagartixa. Ela tem meu pai, pai e mãe. É ligeirinha, viu? Tatiana, vem aqui com isso, com o salmão fica gostoso. Loru, quer não pegar catenga? Você tem asas. Você não gosta não de catenga? É tão linda. Elas são gostosas. Sabe? Ela é comida.